Por que seu namorado amigo fica tão ocupado? Ele é indiano, mora na Índia, mas quando você queria falar, ele fica muito ocupado. Então, vídeo de hoje nós vamos falar. Então, sou indiano, então especialista de relacionamento com brasileira com indiano. Então, estou ajudando você aqui pelo esse vídeo, porque muitas brasileiras falam que sumite. Eu queria falar com meu namorado, mas ele sempre fala que eu estou ocupado, agora não posso falar. Então, mas no início ele estava falando muito. Então, vamos ver e estudo situação. Qual primeira coisa, se você não sabia, nós temos 8 meia hora diferença. 8 meia hora diferença, que quando no Brasil tem noite, aqui está dia, aqui está noite, Brasil tem dia. Então, quando tem horário diferença, seu namorado pode ser dormindo, você está acordada, então você está trabalhando, ele está dormindo. Então, assim também acontece. Então, quando você fala que ah, eu quero falar com você, então ele está ocupado. Ele fala que eu estou ocupado porque estou no trabalho. Então, quando ele chega na casa, então você fala que eu estou ocupado, então porque ele está quase que está dormindo naquele hora. Então, primeiro é isso. Você tem que ver que quando você está falando. Segundo motivo, que na Índia, pode ser no Brasil, você só trabalha 8 horas. Mas na Índia tem opção assim também. Se queria trabalhar mais, então a empresa vai pagar mais também. Então, na Índia, o garoto responsabilidade de cuidar toda a família. Que se o pai não está trabalhando, mãe não está trabalhando, então ele tem uma irmã que ela vai casar também no futuro. Então, tudo responsabilidade é para esse garoto. Então, ele vai trabalhar mais, que vai ganhar mais dinheiro, vai dar alguma quantia para a família. Vai dar dinheiro para pai, mãe, irmã também. Se ela está estudando, vai dar dinheiro para ela também. Então, assim tem ali muita responsabilidade. Então, por isso, o indiano trabalha muito também. Algumas vezes você vai ver que muitos indianos já chegou no Brasil também, está trabalhando. Então, a esposa mora na Índia. Então, ela está ganhando dinheiro no Brasil, mandando dinheiro na Índia também. Então, pode ser ela está trabalhando nos Estados Unidos. Então, mas família mora longe. Então, se você está falando com seu amigo, mesmo na Índia também, ele está trabalhando em outra cidade, mas esposa, filho, sogra, mora em outra cidade. Por quê? Porque o custo de vida no outra cidade, onde que ele trabalha, tem empresas, é mais alto. Mas onde que a família mora? Então, lá é custo de vida mínimo. Então, terceiro motivo, o que é? Que esse indiano que eu estou falando é terceiro motivo. Pode ser enganando você. Se ele adicionou muitas brasileiras, ele vai ficar com uma hoje, amanhã com outra, então depois com outra. Olha, isso que você viu, que eu estou falando, os motivos. Alguns motivos você vai ver que é motivos bom para a família. Então, você pode ver que se você vai casar com um indiano, então ele vai dar mais atenção para você. Se realmente ele gosta de você, ele vai dar mais atenção. Ele vai amar, ele vai trabalhar muito para você, para a família. Assim que ele casa, então se ele precisa um monte de coisa na casa, ele vai trabalhar mais. Ele é trabalhador muito. Mas alguns casos, último caso que eu falei, que ele adicionou um monte de garotas falando com outra também. Então, eu acho que porque nos meus vídeos, muitos meus vídeos, é muito que eu estou falando sobre indiano. Mas lá tem muitas coisas, que é boa coisa também no indiano. Se você casa com eles, então você vai ficar super feliz na vida. Porque indiano não divorcia também. Ele não faz divórcio rapidinho. Que se você casa hoje, amanhã pode ser ele brigar, gritar. Então online você veja. Online você está falando com seu namorado, hoje você briga, amanhã ele vai dizer eu vou bloquear você, mas não vai bloquear você. Terceiro dia ele volta, vai começar a falar de você. Isso, o que é isso? Isso é amor. Que ele quer falar com você, quer que você fique na vida. Então, se você pensa, se ele casou com você, sua vida é melhor. Sua vida é muito melhor. Mas você deve saber uma, duas coisas. Saber língua, saber cultura,
Tá? Eu vou deixar o link abaixo se você ainda não aprendeu língua, cultura. Então faz isso agora. Então, se você é confuso, Sumit, eu não estou atendendo meu namorado, o que ele quer. Então só vou ajudar você. Vou ouvir sua completa história. Então vou falar com você pelo WhatsApp. Então vou ajudar você. Fica tranquila, amiga. Nada é problema com casar com um indiano. Mas tem que escolher um indiano certinho. Se você escolher o certinho indiano, tudo vida você vai ficar feliz. Isso é minha garantia para você, tá bom? Muito obrigado, pessoal. Fica com Deus. Então, seu amigo indiano vai ajudar você assim pelo vídeo. Namastê.